Jogo horrível. Pelo menos ganhou, cara, mas não convence, não jogou bem. Pelo menos saiu, né? Saiu dessa do um pouco exorcista. Nós exorcizamos um pouco aí, eu acho, né? Vamos ver. Mas antes, cara, de eu começar a xingar aqui falar um monte, eu peço a você que venha para Super Fácil Jogos, cara, patrocínio desse vídeo. É a maior plataforma de jogos de loteria. É acessar o link aí no comentário e também da, da, da descrição do vídeo. Você encontra combinações que. Potencializam sua chance de ganhar. Chegou a hora de virar a chave da sua vida. Sorte está nas palmas da sua mão. Vem para a Super Jogos. E a Super Fácil Jogos agora recebe mais um reforço de peso na sua plataforma, que é o selecionado Master de Futebol do Brasil. Então, cara, faça parte desta campanha revertida em prol dessa seleção de craques e concorra aos prêmios milionários das loterias da caixa. Super Fácil Jogos, a maior plataforma de jogos oficiais. Beleza? Beleza? Vamos que vamos, vamos pro xingamento aí de Palmeiras 2 e São Paulo 1. E aí, meu torcedor brasileiro preferido? Vou falar a verdade, hein? Que joguinho foda esse Palmeiras e São Paulo, hein? Palmeiras acabou ganhando, mas vou falar a verdade que arbitragem sem vergonha. É, é muito ruim, cara. E aí, maior confusão agora no final do jogo. E aí, os caras, ah, por que que tá essa confusão toda, né? Por que que eles tão, ah, tão nervosos? É porque, ah, como é que se diz? Ah, porque é muita pressão, velho. É a confusão porque essa arbitragem é ruim, cara. Essa arbitragem é ruim, irrita todo mundo. Irrita jogador, irrita a comissão técnica, irrita a segurança, irrita a torcida, irrita todo mundo, cara. Esse cláusula aí é horrível, cara. Ainda fala o cara palmeirense ainda. Meu Deus do céu, se fosse palmeirense então, meu Deus, né? Meu Deus, se não fosse, eu tava fudido, né? Rapaz do céu, mano. é muito ruim, cara, meu Deus, não tem critério, mano, não tem critério, teve um lance lá que, ele, que, o, que o cara derrubou o menino lá, o Estevam, depois o Estevam fez a mesma jogada em cima do jogador de São Paulo, com menor intensidade, e o Cláudio deu falta, cara. Aí não deu nada contra o Estevam, contra o Estevam e a favor do, do São Paulo, daí deu falta. E o Estevam começou a questionar. Pegou, aí aquela outra lá? E aquela outra lá? Sabe, é uma vergonha isso aí, cara. Essa arbitragem, nossa, horrível. O jogo foi. Não foi um jogo tão bom, entendeu? O primeiro tempo, o Palmeiras até dominou o jogo, mas aquele domínio, sabe que domínio Xoxo? que domínio que não, não oferece perigo. Aí, segundo tempo, foi um pouco melhor. Um pouco melhor. Aí o Palmeiras fez o, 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 o gol, né, cara? É com, com, com o Flaco Lopes ali, né? Fez o Globo com o Flaco Lopes. Aí depois, né, teve o VAR, revisão do VAR, toda aquela palhaçada toda, né? E foi uma assistência do Estevão ainda. Aí depois o, o São Paulo trocou um monte de jogador e o Luciano entrou e fez o gol também. O Luciano fez o gol, o herói do jogo pro São Paulo e tal. E aí, cara. O Palmeiras fez o outro gol de 2 a 1 um, e a, vem, vai de novo aí, anula mais uma vez o gol do Palmeiras por milímetro. Não dá nem para ter certeza se realmente estava impedido, porque a televisão não, não reprisa muita coisa mais, né? A televisão agora parece que tá tá comunado com a CBF, comunado com a arbitragem, não quer dar muita polêmica. Eles mostraram ali bem rapidinho falaram que o Flaco Lopes, né, interferiu na, na, na jogada porque ele está, estaria impedido a que eu vi ali. Para mim na mesma linha. Eu não vi linha de impedimento do Flaco Lopes é, mostrando que ele estava na frente ou não. Entendeu? Não dá para saber, entendeu? De mais um lance, que só a galera da internet que vai mostrar, né? Quem tem as manhas de gravar aí e analisar e ter os programas para fazer as paradas. Aí os caras vão mostrar essa palhaçada de novo aí. Assim como em tudo quanto é jogo do Palmeiras, cara, sempre tem uma palhaçada, velho. É brincadeira. Nós ganhamos hoje, ganhamos na raça, tá? Na raça contra tudo, contra todos, né? Mas vamos dizer que o jogou bem, não. Não jogou bem também, não. Porque o São Paulo, meio que, quando fez as trocas no segundo tempo, botou seu, seu o, o, o time, um monte de jogador é, titular lá, deu uma dominada no Palmeiras. São Paulo tava levando mais perigo contra o Palmeiras. A defesa do Palmeiras ruim, mamãe. Mas hoje eu pus, ó, Exorcista. Exorcizando aí, eu pus sacamento de propósito. Vamos exorcizar essa porra, essa curucubaca que tá em cima do Palmeiras aí, e parece que hoje deu certo, né? Deu certo, que seja pra sempre agora, daqui para frente, né? Que seja essa virada de uma vez, cara, porque tá complicado. Tá complicado, né? O fato é que, ó, se pegar a estatística do jogo: 24 finalizações do Palmeiras contra 8 do São Paulo. Aí o Palmeiras acertou 8 no gol e o São Paulo acertou 4. O Everton pegou muita bola, hein? Nesses 4 do São Paulo aí, foi, foi, pe foi bonito, foi, foi complicado o negócio. Né? 53% de posse de bola do Palmeiras, 47% do São Paulo. No primeiro tempo foi mais, tá? 415 passes do Palmeiras, 384 do São Paulo. Aí você vê 84% de passes do Palmeiras na média e 82% acertou o São Paulo. Também mais ou menos na média. 17 faltas fez o Palmeiras, 12 do São Paulo, 4 amarelos teve o Palmeiras. Outra, um do São Paulo. No entanto, o São Paulo, o herói do jogo deles lá, é a torcida, só São Paulino votou, né? Dá 81% de votação para o melhor do jogo, Luciano. Ah, faz favor, né? É só São Paulino que votou, velho. Os caras, né? E ele foi expulso ainda, né? Por culpa dele, eu acho que o São Paulo levou a virada. É, por culpa dele. Ele foi expulso, o São Paulo ficou com uma menos ali na, na reta final, né? Teve um lance lá é, que preocupou, né? Um jogador de São Paulo caiu meio de mau jeito lá, bateu a cabeça e teve que vir ambulância, deu um desespero total, né? O cara ficou desmaiado, né? O negócio não foi bonito, não. Depois vamos ter notícia dele, ver o que aconteceu. Parece que estava consciente, mas não estava. Parece que o lado esquerdo dele estava tudo paralisado. Os caras estavam falando, né? Que pena, né? Vamos ver. O fato é que daí, eu, né, dois impedimentos do Palmeiras, um São Paulo, e um impedimento ainda não logou, né? Seis escanteios para o Palmeiras, um para São Paulo. E aí, cara, olha só. Mas vamos ver a escalação primeiro, né? A escalação meia-bomba dos dois times aí, né? O Everton Palmeiras, né? O Everton, Marcos Rocha, Gustavo Gomes, Vitor Reis e Caio Paulista. Richard Rios, Zé Rafael Estevão, Rafael Veiga, Lázaro e Fraco Lope. O São Paulo entrou com o Rafael, que tomou frango, frangueiro, é só o Dorival não para chamar mesmo, né? Rafael, Sabino, Arboleda, Ferrarese, é, Araújo, Bobadilha, Rodrigo Nestor, João Moreira, Ferreirinha, é. Não sei quem é La Silva, não vou falar aqui, e o Wellington, tá? Então, São Paulo, essa, essa configuração. Aí no segundo tempo, quando estava perdendo o jogo, entrou Lucas Moura, Caleri, Luciano, Luiz Gustavo, Alan Franco e o Patrick Lanza. Porque o Patrick Lanza, que teve que sair por causa do. que foi o jogador que machucou lá, né? Palmeiras, Aníbal Moreno, Vanderlan, Felipe Anderson, Rony, Maurício e o Rômulo. O Romulo entrou bem, cara. Falando, esse assim, moleque é bom de bola, não sei por que não aproveita mais, cara. Pra mim, ele é melhor que o Maurício, tá? Romulo melhor que o Maurício, tá? E outra coisa, né? Felipe Anderson hoje parece um pouco mais de firmeza, tomou uma falta lá, né? Fez a, é, a jogada, né? Roubou a bola pra fazer o gol do Palmeiras, que acabou sendo anulado, né? Por causa da palhaçada do VAR. Mas já tá um pouco melhor, né? Mas eu fiquei assim: tirou o Estevão, que era o melhor jogador do Palmeiras. Aí tirou o Estevão e tomou o gol, né? Era o melhor jogador do Palmeiras Ah, mas tem que preservar o moleque mas o moleque é novo, cara É muito novo Não precisa preservar assim, mano Pelo amor de Deus É, o melhor jogador do Palmeiras Deixa o moleque jogar, cara Eu me conformo com uma coisa dessa, né E aí tivemos dificuldade para virar esse jogo aí para fazer o segundo Mas conseguimos No último lance, né o Flaco Lopes de cabeça Cruzamento do Rony Elson Tá vendo? Todo mundo xinga o Rony né Fala, mas ele é um dos caras que mais dá assistência no Palmeiras Cruzamento do Rony Elson na cabeça do Flaco Lopes que fez o segundo gol. É isso, né? Palmeiras, 2 a 1 um, arbitragem, um lixo, um lixo de arbitragem, falar a verdade, né? É um lixo vergonhoso. De novo, os clubes precisam se unir, né? Pra mudar essa arbitragem, cara. Pra essa arbitragem ser profissional, não amadora, como é. Precisa de profissionalismo. E aí dá essa confusão no fim do jogo, porque todo mundo fica nervoso, flor da pele, todo mundo acha que o árbitro prejudicou o seu, no fim, ele prejudicou os dois, ajudou os dois, prejudicou os dois, sempre assim. Tá? É, é assim, todo jogo é essa porcaria. E aí dá essa briga ainda mais na rivalidade que tem, mais a pressão de tem que ganhar e o que foi, né? Fazer o quê? O fato é que Fortaleza é o líder do campeonato, olha só, com 45 pontos e 22 jogos, né? E a situação no Palmeiras não está boa no campeonato. Apesar da vitória hoje, o Palmeiras tem 41 pontos com 23 jogos. Ou seja, o Fortaleza, se ganhar o outro jogo dele que tá faltando, vai para 48. E a diferença. Diferença eram 7 pontos. Nós estamos a 7 pontos já do primeiro colocado, igualando o número de jogos, tá? Se claro, se eles vencer né? O Botafogo, 43 pontos com 22 jogos, Flamengo, 41 pontos com 21 jogos. Flamengo, 21. Tem dois para fazer. Vai para 43 Mesmo assim, 47 também. Então, né? Flamengo vai jogar com o Botafogo, o Botafogo jogar com o Flamengo, né? Vamos ver como é que vai ser isso aí, esse jogo aí. E depois a gente traz aí no outro vídeo. É, com certeza, enquanto eu tô falando aqui, enquanto o vídeo tá chegando aí, já tá passando o um jogo, né São Paulo ficou em sexto com 38, Bahia com 38, ficou em quinto Então, vamos que vamos, né, cara Isso aí, lá na zona do rebaixamento Por enquanto, Vitória, Fluminense, Cuiabá e Atlético Goianiense Fluminense tá difícil sair, hein oh, Fluminense, Fluminense, não acorda não que vai dar uma de Grêmio Quando o Grêmio caiu, hein e é isso, cara. Sim, muito decepcionado com esse jogo aí, muito ruim. Palmeiras não jogou bem também, de novo, cara. Não jogou bem, na boa. Ganhou na raça ali, porque é um jogo meio capenga. Os reservas do Palmeiras conseguiram sobrepor-se aos, aos, aos reservas do São Paulo. Porém, quando o São Paulo botou o time titular ali, né? A galera ali é, deu uma complicada, né? Você vê que os caras têm um pouco mais de qualidade, né? Mas, no fim das contas, nós ganhamos o jogo, apesar da confusão depois ali, né? Depois a gente vai ver mais sobre isso. O fato é que Dá um alívio, né? Dá um alívio, dá uma melhorada, não ficamos tão atrás, mas tá perigoso o Campeonato Brasileiro aí, né? E temos que ganhar na quarta-feira, porque senão vai ficar feia coisa. Beleza? No mais tudo tranquilo. Até o próximo vídeo.